gente começa a tratar de temas específicos dos direitos humanos, surge uma questão: como o professor vai trabalhar esses temas? O professor pode fazer isso através de provocações. Vamos tratar de direitos humanos especificamente. Raça, etnia. Polêmico. Sempre gera muita polêmica. Questão de cotas, de conceito de escravidão, como que foi a escravidão. O professor está trabalhando a escravidão? Em sala de aula, ele pode puxar um gancho a partir daí e passar um ensinamento. As sociedades, através dos séculos, elas constroem leis dizendo o que é certo e o que é errado. Houve um tempo que era correto você ter escravos. Hoje em dia não é mais. Hoje em dia é um absurdo. Existe, inclusive, uma série de tratados internacionais e legislação nacional condenando o trabalho escravo. Então, a partir daí, do que era certo e do que é errado, você pode instigar os alunos a raciocinarem em cima do que a nossa sociedade atual diz que é certo e até que ponto isso é certo. Por que eu não posso respeitar o meu colega porque ele é indígena? O que diz pra mim que ele é menos do que eu porque ele é indígena e eu não sou? Ou porque ele é negro e eu não sou? Eu não sou mais nem menos do que ele. Ele não é mais nem menos do que eu. Nós somos todos iguais. Porém, nós temos características étnicas distintas. Isso pode ser muito interessante. Conviver com a diferença é muito legal. Você adquire conhecimento. Pode ser muito divertido, muito interessante você conversar com ele, entender como é que é a cultura dele. Porque se ele tem uma etnia diferente da minha, ele deve ter uma cultura diferente da minha, que ele aprendeu. Eu aprendi a minha cultura ocidental. O meu colega indígena, o meu colega negro, ele aprendeu uma cultura, muitas vezes, ocidental, porque ele convive no mesmo tempo e espaço que eu. Porém, ele tem a cultura étnica dele, que ele com certeza aprendeu, e isso é muito interessante. Aí, então, eu quero aprender. Eu preciso aprender com ele. O que que ele tem para me ensinar? O que que eu tenho para ensinar para ele? Através dessa troca, o aluno vai trabalhando a igualdade, o respeito, noções de cidadania e adquirindo mais cultura.